No vídeo de hoje, o Bruno Vicentim fala sobre a possibilidade de voltar para o Cruzeiro. Ele abre o jogo sobre se esse retorno pode ou não acontecer, as razões por trás disso e como ele enxerga o clube atualmente. Se você tem curiosidade sobre esse assunto, não pode perder. Então já se inscreve no canal, ativa o sininho e fica por dentro de todas as novidades. Bora para a resenha. Você ainda tem vontade de trabalhar com o Cruzeiro, ser presidente do Cruzeiro? Cara, assim, o Cruzeiro hoje tem dono, o dono é meu amigo, desejo todo o sucesso do mundo ao Pedrinho e família. Fico muito feliz de ter um cruzeirense, porque eu acho que é diferente, a pessoa sente o clube. Outro dia eu estava em Mônaco, fui visitar o Thiago Escuro, o Thiago Escuro lembrou de uma história que nem eu lembrava, que o Thiago falou assim, que você me deu um esporro em 2016, que uma vez eu virei para você e falei assim, você tá muito... Que eu ficava sem dormir. O Cruzeiro tava em oitavo no Brasileiro, eu preocupado com o Cruzeiro cair, né? Sem dormir. E aí o Thiago, teve um dia que eu tava lá, devia estar enchendo o saco, e ele falou assim, não, Bruno, mas se o Cruzeiro cair, no outro ano sobe. Aí eu falei assim, Thiago, deixa eu te explicar um negócio. Eu moro aqui. Meus filhos vão pra escola aqui. Os negócios da minha família são aqui. O Cruzeiro não cai comigo aqui nem fudendo. É. Porque nem que eu tenha que matar um jogador aqui dentro, mas não vai cair. Por quê? Porque é meu nome que está aqui. Então, assim, você ter, seja no Atlético, os Menin e os 4Rs, ou o Pedrinho no Cruzeiro, você ter uma pessoa que tem uma identificação e que ama o clube, ele passa isso para todo mundo em volta. E o que eu via no Cruzeiro é que eram pessoas que, às vezes, não tinham nem noção da... Às vezes, aconteciam coisas que, mesmo eu de longe, assim, me incomodavam. Assim. Eu acho um absurdo o Cruzeiro abrir mão de torcida em clássico. Eu, se eu fosse dirigente, não abria mão nunca. Eu, pelo contrário, eu sonhava, eu cresci com o estádio dividido. Eu acho um absurdo. Fala aí, galera. Já comenta o que tá achando, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Bora crescer juntos, tamo junto. O estádio não tem... Você impedir de ser de um torcedor, seja do Cruzeiro ou do Atlético, de assistir o jogo da equipe dele. Cabe às autoridades darem segurança. Sim. Entendeu? Mas você impedir uma pessoa, fazer um acordo dos clubes, de impedir de você ver, eu acho isso um absurdo. Então, eu acho assim, respondendo a pergunta, se eu tenho vontade de voltar para o Cruzeiro faz parte da minha vida, tudo que eu sou no futebol eu devo ao Cruzeiro, se hoje eu estou na Europa, é pelo que eu aprendi no Cruzeiro, pelo que eu vivenciei no Cruzeiro. Eu acho que a minha história foi escrita, é uma história que dá filme, um cara sair da arquibancada, de torcida organizada, chegar a comandar um clube, ser campeão nacional, tudo que eu vivi. Eu acho que hoje o Cruzeiro tem dono, nós temos que respeitar o dono e desejo todo o sucesso do mundo ao dono. Eu não consigo me ver trabalhando no Cruzeiro. Mas, assim, se eu falasse que o Cruzeiro não faz parte da minha vida, isso vai fazer até o dia que eu morrer. Ô Bruno, então, aproveitando isso, voltando um pouco ainda no tempo, por que que você não foi presidente do Cruzeiro? Porque não deixaram concorrer. Você foi traído? Total. Total. Foi muito traído no Cruzeiro. Porque, assim, existia um estatuto absurdo que me impediu de concorrer. Não me deram a chance de concorrer. E eu acho que eu fiz um trabalho que eu merecia ter concorrido. Entendeu? Eu entro num Cruzeiro. Vamos dizer, eu entro na base do Cruzeiro, que tinha um sub-20 muito bom, as outras categorias quase destruídas. E entrego, em 2017, campeão brasileiro sub-20. Eu entro no profissional do Cruzeiro em 2015, o time é um ponto da zona de rebaixamento, sem diretor, sem treinador. E entrego o Cruzeiro campeão da Copa do Brasil. Aí falou assim, aumentou a dívida? Não aumentou no meu período, pode ver. Então, assim, eu achava que eu merecia ter tido a chance de me candidatar. Foi uma covardia que foi feita. E eu acho que, infelizmente, eu fui prejudicado, mas eu acho que a instituição também foi prejudicada, não só a mim, porque outros grandes cruzeirenses foram impedidos de concorrer por um estatuto que engessava, que deixava um pequeno grupinho ficar mandando no clube, e depois aconteceu a tragédia que aconteceu, que, inclusive, eu errei, porque na época eu apoiei a chapa do Wagner. Então, assim... Eu ia sair de qualquer jeito. Eu já tinha comunicado que eu ia sair depois da Copa do Brasil. Eu não queria continuar, mas eu não queria ter deixado de ser conselheiro, não queria ter saído do clube. Mas eu sou sócio do clube do Cruzeiro até hoje, não sou mais conselheiro, nem quero ser. Mas, assim, foi um momento político ali que tinha uma decisão e tinha uma casta no clube que sabia que, se eu fosse presidente, ela ia acabar, que eu não ia deixar aqui. Que são os conselheiros. É isso? Que são 90% dos conselheiros. Do conselho. Eu falo 90% dos conselheiros são um bando de inúteis. Que estão lá para sugar, para arrumar emprego, para roubar o clube. E eles são os grandes responsáveis. Eu errei de ter apoiado o Wagner. Vou carregar isso o resto da minha vida. Tem uma foto minha com o Wagner,
que quando querem me irritar, eles botam salva. Não tem duas, só tem um. Mas assim, a gente erra na vida também. Eu não teria apoiado a chapa do Sérgio, nem por causa de ser o Sérgio. O Sérgio chegou a ser meu amigo pessoal, de frequentar minha casa. Mas principalmente porque o Zezé Perrella apoiava a chapa e eu, minha vida toda foi de um lado e o Zezé do outro dentro do clube. Eu não apoiaria nunca a chapa do Zezé. Eu devia ter feito o que o Pedrinho fez, que não foi apoiar nenhuma das duas. Mas na época, por todo o grupo político que eu fazia parte apoiar a chapa do Wagner, eu decidi apoiar a chapa do Wagner e vou carregar esse erro da vida. Infelizmente, não tem como voltar atrás. Então, assim, essa traição, né? Ela passa por Zezé Perrella, passa por Gilvan. São os nomes principais. Eu acho que o Zezé sempre foi um adversário político no clube, né? Eu nunca tive ligação nenhuma com o Zezé. O Gilvan, não acho que foi uma traição dele. Eu sou muito grato ao Dr. Gilvan por ter me dado a oportunidade de trabalhar no Cruzeiro. Acho que na vida a gente tem que ter gratidão, entendeu? Falar que eu fui traído pelo Gilvan, não fui traído. Eu acho que eu deveria ter tido a oportunidade de me candidatar. Mas, infelizmente, foi algo que não aconteceu, não era para ser. E a minha história foi escrita e, graças a Deus, foi uma história de alegria que eu tenho muito orgulho. Eu acho assim, que eu fui traído por muitas pessoas que depois migraram para o Wagner e que viram tudo que aconteceu. Quando eu tentei alertar, já era tarde. Você já percebia, quando entrou o Wagner e aí entrou aquela turma, né? O Itair, o Serginho, você já percebia que as coisas ali iam degringolar? Eu, sinceramente, até o dia da eleição, como eu era muito... Eu vivia pouco o clube, né? Eu não gostava daquilo, do dia-a-dia do clube. Era um negócio que, para mim, era muito sacrificante lá. Eu gostava do futebol. E eu me concentrei muito naquele 2017. A gente estava tendo dificuldades financeiras para quitar salário. A gente elimina o Grêmio sem pagar salário, que é e depois, com o Flamengo na final, só quita os salários antes da final, porque o Pedrinho ajuda, adianta, e depois pagou o Pedrinho. Não sei se alguém sabe disso. O bicho da semifinal eu pago para os jogadores, uma parte do bicho do meu bolso, coisa que eu nunca contei. Então, assim, ali veio tendo muitas dificuldades financeiras. Eu estava muito concentrado no futebol. Quando vem a eleição, e aí eu sabia que tinha duas chapas, eu já tinha comunicado o Gilvan e o Lemos que eu não ia continuar, independente do que acontecesse. E aí, para mim, eu só fui perceber mesmo assim, o tamanho da coisa, foi logo quando eles ganham a eleição, até lá eu não tinha tido atrito nenhum com o Itair. Aí o Itair me liga, assim, dois dias depois da eleição, e ele fala assim, Vicentim, a gente precisa de mais de você, tá todo mundo falando que você vai sair, eu vou falar o seguinte, fica como CEO do Cruzeiro e a gente paga um salário de R$200 mil para você ficar aqui no Cruzeiro recebendo salário. Cara, nessa hora eu falei assim, ferrou. Vai degringolar. Porque eu falei assim, porra, eu tô tendo que pagar bicho do meu bolso. E um cara me ofereceu R$200 mil para ser CEO e falou que eu não preciso nem de ir lá. Ofereceu também dinheiro pro Tinga continuar e o Tinga não aceitou. Então, assim, agora teve muita gente que aceitou continuar e que viu tudo acontecer, que dá uma série de Netflix, né? Infelizmente, o momento que eu vi foi essa hora, entendeu? Aí depois teve todo o caso da ameaça, aí depois eu não aceito, e aí depois a gente discute, né? E aí tem o caso da ameaça, que é público, e depois eu processei ele, e aí virou uma guerra, né? Generalizada. Eu falo que quando eu vi que Serginho Nonato ia ser diretor de comunicação do Cruzeiro, nesse momento eu falei assim, as coisas vão sair do eixo. Só para a gente passar uma régua nesse assunto, no momento em que cai, Bruno, seu sentimento, assim, como torcedor do Cruzeiro, e como um cara que passou por pouquíssimo tempo por ali, né? Tem o áudio meu pro Sérgio Nonato, né? Acho que o áudio mostra tudo que eu senti no momento, assim. Eu não gosto nem de falar a verdade, porque, assim, meus filhos choraram muito, foi um negócio que até hoje me... Porque, assim, eu achava que eu podia... Tipo assim, o que eu podia ter feito, entendeu? Porque eu sabia que aquilo ia acontecer. Na hora que eu vi acontecer, mesmo quando ganhou a Copa do Brasil em 2018, que foi o que eu falei da onda, né? Eles foram surfando a onda, isso foi um mérito deles. Porque assim, se entrasse uma pessoa que não entendesse de futebol, ia ter desmontado o time que eu montei e ia ter... eu até me sinto um pouco... Porque assim, se entrasse uma pessoa que não entendesse de futebol, porque o Itaí tem todos os efeitos do mundo, mas entender de futebol ele entende um pouco. Então, o que ele fez? Ele o time campeão 2018, 10 dos 11 titulares eram do meu time. Uhum. E o treinador era do meu time. Então, assim, ele manteve a onda, subiu o salário de todo mundo. O que o Cruzeiro devia ter feito ali em 2017?
Cruzeiro era campeão brasileiro sub-20 e tinha o time campeão da Copa do Brasil. O time envelhecendo, você ia subindo os ativos, vendendo os ativos, ia diminuindo. Essa é algo natural, como o Grêmio fez. Fazer uma renovação. Fazendo uma renovação com calma, porque aquele time sub-20 saíram. O Kaká estava naquele time, o Brazão, o Vitinho está na primeira liga, o Lucas Soares, tinha sim, vários e vários talentos que saíram daquele time. Foram vendidos a preço de banana, alguns foram perdidos, e foram se renovando o contrato dos jogadores mais velhos, e aí foi o que aconteceu depois. Ô, Bruno, desculpa, eu vou voltar no assunto. Eu percebi que, estando ao seu lado, que você ficou nitidamente emocionado quando falou a respeito da queda para a Série B, que seus filhos sentiram, e um pai vendo o filho sentir, se sente bastante. Mas, só lembrando, aquele dia você estava onde? Você acompanhou o jogo de onde? Você estava em casa, bancada. Não, eu não. Eu, o último jogo que eu fui do Cruzeiro, no Mineirão, foi em 2017, a final da Copa do Brasil. Depois nunca mais voltei. Voltei para tirar a foto do título, né? Depois nunca mais eu voltei no Mineirão. Você estava em casa? Estava em casa. Aí, é o que eu não gosto de falar, assim, é o que tem que se esquecer. E graças a Deus, o Cruzeiro subiu. Sim. E está num momento bom, e é isso que a gente tem que comentar. E aí, curtiu essa conversa com o Bruno Vicentim sobre a possibilidade de voltar ao Cruzeiro? Espero que tenha esclarecido um pouco dessa dúvida. Obrigado por assistir até o fim. Não esquece de deixar seu comentário falando o que você achou e já se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. Valeu demais e até a próxima.